todo dia lá pro pai. De repente, teu marido vai estar tipo assim, ah, deixa eu dar o banho, deixa eu trocar, não sei o que lá. Olha. Não é simpatia isso, é não, ocitocina. É ocitocina. Babado. Legítima, legítima. Babado. Ô, doutora, é verdade que o cérebro de um apaixonado é, tipo, é igual de um cara dependente químico? Idêntico, porque a paixão, você superproduz dopamina. E toda droga, para ser droga, você usou uma droga, dispara dopamina. Você fica dependente da dopamina, do prazer que gera. Aí você fica, tipo, dependente da pessoa, toda vez querendo ver. Por isso que quando você tá apaixonado, você fica com borboleta no estômago? Exatamente. É a dopamina que dá a borboleta. É como se fosse uma abstinência. Por isso que o apaixonado, ele quer falar toda hora, ele quer ver toda hora. Nunca, nunca sacia, né? Uma paixão, ela dura em média de 8 meses a 2 anos. Em média. Tá? No mínimo 8, no máximo 2. Pela pessoa. Ela tá. Por quê? Depois, ou vai acabar ou vai virar amor. E no amor, eventualmente, você vai ter um pico de paixão novamente, aí depois fica aquela coisa calma, tranquila. Olha que massa isso. Aí, de vez em quando, dá uma subidinha na dopamina. Como que faz pra... porque, assim, é bom ficar tranquilo, mas é gostoso ter os tracinhos assim. Aí você, sim, os tracinhos de vez em quando. Se você tiver uma relação bem-sucedida, você busca novidades. Menage. Funciona? Se funcionar, eu acho muito arriscado. Por quê? Porque a experiência que eu tenho com os pacientes, alguém se machuca. Eu me machucaria numa homenagem. Você nem pense. Se eu visse meu boy pegando, comendo outro com mais prazer aqui do que eu... Você ia ficar arrasada. Por que você me comeu assim e ele você comeu assim? Aí ia ser uma paranoia. E você ia ficar o tempo todo depois transando, falando assim, o que você sentiu nessa hora que você estava fazendo, não sei o que lá? Você ia fazer um troço enlouquecendo, não faz nada. Nossa, já eu acho que eu ia gostar. Não, talvez você sim. É porque eu amo... Nós é tudo... voyeur, sabe? É tudo ao contrário. Nossa, que maravilhoso. Gente, tô chocada que isso sabe essa novidade? Sabe essa novidade, tipo assim, você encontra com teu boy num lugar que você finge que não conhece. Isso é uma novidade. Ah, porque tem, aí você vai... tem ideias de date, assim, fingir que você não conhece teu boy e vocês estão no restaurante. Isso mesmo. Ah, primeiro, assim, ó, pra você gerar, por exemplo, seu relacionamento, você tá de 2 anos, aí você vai querer dar uma pimentada. Aí você vai pro restaurante com o teu boy e vocês vão fingir que vocês não se conhecem, que vocês estão tendo o primeiro encontro de vocês. Tipo, atuando. Aí dá. Aí eu tava lendo uns relatos, as pessoas sentem aquela emoção do primeiro encontro. Porque o que é a dopamina? É quando você tem a novidade. No momento que você estabelece a relação e depois não tem essas coisas, de vez em quando viajar, de vez em quando ir pra um lugar, fingir que não conhece, se encontrar. Você tem que ir botando novidades. Porque aí o amor tem esses. A placidez e tem esses tim-tim-tim. Mas eu ia ter crise de riso. Que eu ia ficar. Imagina nós fingindo. Tem que atuar. Amigo. Tem que atuar. Eu ia começar a rir. Imagina nós fingindo. Que não é amigo. Não tem como. Acho que amigo é diferente. Amigo é diferente. É, tá. Porque amigos tem que. Amigo. Não, vocês iam se mijar de rir, né? Tinha que gravar isso. É que eu pensei... Vocês devem ter umas crises de riso muito engraçadas. Muito. Nossa. Mas de um não olhar pro outro pra falar, para, que eu tô me mijando, né? Assim. É que eu tenho um pico de... Se eu vejo alguém mijando de rir, eu quero que essa pessoa ri mais ele ainda não para. E faça nas calças. Ele não para. A gente tem um amigo Murilo, que ele faz... O Murilo, coitado do Murilo, ele chora. 2 dias sem parar, ele mija. O Murilo faz de tudo um pouco. E a minha irmã, ela faz... Quando ela era menor, eu fazia ela rir até ela fazer xixi, que eu gostava de ver ela fazendo xixi. O torturador do riso! É! O torturador do riso! Ao contrário! Ele é o torturador do riso!